Conte pra mim como é que foi. Ah, não, só vi só quando ele passou aqui, eu estava deitado. Eu escutei a zoada, quando eu já reparei, já vi só a bunda dele ali, já ia aqui, Passou baixo. baixinho, baixinho. Era 3. Não, eu não reparei, a zoada que eu estava deitado, eu só vi, ó, eles aqui atrás, já passando aqui aquela zoada. Era uma zoada feia, eu pensei que ia cair até aí. Assustei, eu pensava que ia cair em cima da gente aqui, eu tava ali dentro daquele galpãozinho ali e saí correndo pensando que era uma queda. Passou só o barulho, Muito baixo. muito baixo. A zoada muito forte. Forte, disse que ele estava indo em direção àquela antena lá, aquela torrezinha lá e teve que desviar para não bater nela. Tudo é caça, um avião caça, né? Avião caça, disse que cor azul. Rapaz, eu estava aqui no ponto, né, com os demais colegas de trabalho e passou aqui muito baixo mesmo, assustando todo mundo. Ó, eu sinceramente, eu nunca tinha visto um avião daquele porte passando assim na altura daquela não, ó. Pode ser um caça. Com certeza é um caça, né?